Olá, Gui. Olá, você que está nos acompanhando. A saúde da mulher na menopausa depende muito da saúde intestinal. Toda pessoa tem no intestino um conjunto de bactérias que é chamada de microbiota. E mais especificamente, um conjunto de bactérias que metabolizam o hormônio estrogênio. Esse estroboloma intestinal depende da alimentação, de hábitos, como sono, controle do estresse, por exemplo. Uma das coisas importantes é melhorar o conjunto dessas bactérias e aumentar as bactérias boas, que fazem um bom metabolismo. E como pode ser feito isso? Através da ingestão desses micro-organismos em alimentos fermentados, como conservas de pepino, como a kombucha, como iogurte natural sem açúcar. Esses alimentos fermentados, eles têm bactérias do bem. Essas bactérias vão fazer uma metabolização adequada do estrogênio e sim, essa mulher vai ter um perfil hormonal mais adequado e mais saudável. Essa é a dica de hoje. Conhecimento liberta, hein? Um grande abraço para você. Até mais.